Não, as coisas não estão estáveis por aqui. Nós estamos... Janice, ajuste o gerador de ressonância para 7.2. Agora, por favor, imediatamente. Deixa comigo. Pera, calma aí, calma. Não é apenas uma tempestade? Como assim? Deve estar conectado ao Lu, mas não tínhamos como prever que reagiria desta maneira. Essa altura. Funcionou? Quanto tempo você acha que vai aguentar? Ótimo, ótimo. As coisas estão... começando a se estabilizar por aí. Não parece que... Mas o quê? Como é que você... Espera. Você consegue me ouvir?